Não, a gente não vai pegar ele. Tá muito longe. Vem, vamos descer. Sim, mamá. Ok. Se você quiser, sim. Você não quer ir ali na pedra? Vem. Certo, mamã. Quer que a mamãe pegue o pote pra você? A mamãe pega o pote pra você pôr as pedras? Não. Não pode. Vai, desce então. Vamos ver como está a formação do gelo aqui. Tem uma camada de gelo aqui, bem fina. Não tá fina assim não, olha só. Em um dia, uma camada de talvez 1 centímetro. Apenas um dia depois, olha só como tá aqui. Aliás, 2 dias, né? Foram 2 dias da última filmagem. E agora já temos uma fina camada de gelo sobre o lago. Mas pode ser que no próximo vídeo vocês vejam essa camada mais grossa ou água novamente. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Jéssica e eu sou uma brasileira que mora na Noruega. Hoje a gente vai falar um pouco sobre por que a minha filha não fala português. Toda vez que a Aurora aparece nos vídeos, sempre aparece essa pergunta também. Se ela entende português, entende norueguês, qual idioma que minha filha fala. Então, como foram muitas perguntas desse gênero, eu resolvi fazer um vídeo só sobre isso. E eu queria muito mostrar pra vocês como está aqui hoje, já que 2 dias antes estava como vocês viram no início do vídeo,
E em pouquíssimo tempo a camada de gelo se forma, neva e o tempo muda e a paisagem muda totalmente. Então é muito incrível. Eu acho muito legal essas mudanças aqui na Noruega. Ano passado foi mais certinha a estação, né? Porque a gente teve as estações bem marcadas. Enquanto chegou o inverno, ficou só inverno mesmo. Só nevou, não choveu mais. Mas esse ano tá parecendo que tá um misto de outono com inverno durante o inverno inteiro. Então tem dias que faz frio, tem dias que tá mais quente. E então esse ano tá desse jeito, ano passado já foi totalmente diferente. Então, pessoal, a minha filha tem 2 anos e eu até tentei gravar com ela, mas ficou bem difícil. Alô, Aurora! Alô, o pessoal quer ver você, filha? Vem cá, vem. Vem falar com o pessoal. Alô! Senta aqui. Eu vou buscar. Aí tem... Aí tá lá. Segura. Não, você não pode segurar, filha. Eu vou ter que explicar um pouco sozinha e ver se eu consigo gravar alguns momentos dela falando pra vocês verem como que ela fala, qual que é o sotaque dela, se ela consegue falar direitinho. Como bicha. Como bicha, cara. O que você vai fazer? Ficar. Ela quer pizza. Ela quer pizza. Ela quer pizza. Mamãe. E a criança não comeu. Muitos de vocês me perguntam por que eu não falo português com ela. E eu não sei realmente por que vocês perguntam isso, sendo que nos meus vídeos eu sempre apareço falando português com ela. De repente, às vezes vocês ouviram eu falar alguma palavra em norueguês com ela e não acompanharam o resto do vídeo. 99% das coisas que eu falo com ela é em português. Acontece às vezes de usar uma palavrinha ou outra em norueguês, porque tem algumas palavras aqui que a gente não usa muito em português. E a gente usa muito em norueguês. E também tem palavras que não tem tradução direta para o português e a gente fala em norueguês, né? Então eu falo muito em algumas. Eu falo muito português, mas tem sim algumas palavras que eu falo em norueguês porque ou é costume ou não dá para traduzir, ou para mim, quando eu falo em português, soa muito estranho. Então eu falo sim português com ela, e minha filha, ela entende sim português, ela entende muito bem português, também o norueguês. A língua principal da Aurora será o norueguês, porque é a língua que ela está crescendo, é a primeira língua que ela está aprendendo de forma mais completa. Apesar dela ficar muito tempo comigo, ela não fala tanto português quanto ela fala norueguês. Como muitos de vocês sabem, a gente veio do Brasil quando ela tinha 10 meses, então ela estava começando a falar as primeiras palavras. A primeira palavra que ela falou lá no Brasil, que foi a palavra água. Oh, tá um pouco ruim de falar aqui, eu vou mudar de cenário. Então, continuando, a gente achou que falar muitas línguas com a Aurora ia fazer atrasar a fala, e a gente já estava esperando isso. Quando ela começou a falar água, e falar papai, mamãe, aliás, papai e mamá, é o ain da nossa língua, né, que é muito especial, essa é a nossa pronúncia, que é meio nasal e tal, a gente nem pensa pra fazer, falar mãe, pães, a gente nem pensa pra falar essas palavras, mas é sim difícil, né, fazer essa pronúncia. As pessoas aqui da Noruega têm muita dificuldade com esse tipo de pronúncia. Esse, ela demorou um pouco mais pra pegar, E ainda não está 100%, assim como a gente brasileiro nativo fala. Então ela começou a falar no Brasil essas pequenas palavrinhas. E quando a gente chegou aqui na Noruega, a palavra água
foi se tornando, foi muito incrível, mas se tornou em menos de um mês na palavra vatn, que é água em norueguês. Então, ela foi modificando a palavra e ficou cada vez mais parecida com a palavra em norueguês. Então, é muito incrível isso, é muito engraçado observar, mas ela começou a ouvir muito norueguês. Somente eu sou a única referência de português para ela hoje em dia. Claro que ela fala com a minha família pelo telefone, mas não é a mesma coisa do que você está falando ali pessoalmente. Então, a Aurora, ela tem muito, ela recebe muito norueguês. Ela fica muito tempo na creche, ela usa o norueguês muito mais do que ela usa o português. Então, por isso, o português dela ainda não tá 100%, ainda não tá tão bom quanto uma criança na mesma idade dela, nascida e crescida no Brasil. Filha, fala assim, eu nasci para ser feliz. Mas eu acredito que o português venha com o tempo, né? Eu nunca pensei em não ensiná-la em português, até porque a minha família, eles não sabem nada de norueguês. É uma língua muito difícil, né? Então é mais fácil fazer ela aprender o português do que fazer a minha família aprender o norueguês para falar com ela. Além do que, é muito bom para criança aprender duas línguas ao mesmo tempo. Tem muita gente que pensa que deixa a criança confusa, que não é bom para criança, que é bom ensinar primeiro um e depois você ensina um outro. Mas eu já vi alguns documentários, pesquisas, e tudo mostra que, na verdade, é o contrário. A criança que convive com dois ou mais idiomas tem mais conexões cerebrais, vira um adulto com mais vocabulário, vira um adulto com mais facilidade de aprender outras línguas, porque quando a gente aprende uma língua nova na infância, são áreas diferentes do cérebro que são ativadas do que quando a gente aprende outro idioma na fase adulta. Na infância é muito mais simples, muito mais fácil de aprender. Até porque, assim, é como se fosse uma caixinha vazia. Então, a gente vai colocando informação ali na cabecinha da criança e ela apenas recebe e absorve, porque ela não conhece outra coisa. Quando a gente já tá adulto e vai aprender uma língua nova, a gente já tem muitos vícios de linguagem, tem coisas que a gente pronuncia que a gente não consegue fazer, porque a nossa musculatura da boca não está acostumada. O caminho, quando você lê aquela palavra, você vai ler de uma maneira que você leria na sua língua nativa, né? Então você não vai fazer a pronúncia que seria a correta na língua estrangeira. Leva mais tempo para um adulto aprender, mas para criança é muito simples, é muito fácil, não precisa pensar muito. A criança aprende com facilidade. Então, para as pessoas que sempre pensam que ela tá confusa, que ela vai ficar confusa, que é difícil para ela, eu agradeço a preocupação, mas na verdade é o contrário. É um benefício para ela. Ela sai ganhando muito aprendendo agora do que deixar pra gente ensinar ela mais tarde. Um conselho que eu recebi, pessoa que meio que toma conta dela lá, que é responsável por ela lá na creche dela, é que eu e meu marido nos comunicássemos em norueguês. Daí ela não fica exposta às três línguas, mas sim duas. Então pode ser que fique mais fácil para ela falar mais português, mais rápido, do que se ela tiver exposta ao inglês também. Eu tenho que tomar coragem para falar só o norueguês, né? Porque é isso que a gente usa aqui. Eu posso me comunicar em norueguês. Então esse não seria um problema a princípio, mas é um pouco difícil colocar isso em prática, colocar isso dentro de casa. É uma coisa que eu já, uma rotina que eu já tô acostumada. Falar inglês o tempo todo com meu marido. Então, assim, é uma coisa pra gente trabalhar. E também o norueguês não vem tão fácil quanto o inglês, né? É aquela coisa que eu tenho que pensar ainda pra poder elaborar uma frase. Eu ainda tenho que pensar um pouco. Não vem de forma tão automática, tão rápida quanto o inglês. Eu também recebi algumas dicas de algumas outras mães que têm crianças bilíngues. E eles sempre me indicaram isso. Continue falando em português com a sua criança.
estimule com livros, com desenhos na televisão, se for colocar um desenho para a criança assistir, coloque em português. Então, eu tenho feito isso, eu falo português com ela, mas eu estou começando a estimular ela mais agora. Perguntar como chama isso em português. Aí se ela fala uma palavra em norueguês, eu tento já falar assim, olha, mas em português é assim. E tem sido um pouco cansativo, lógico, né, que você tem que ficar trabalhando a cabeça da criança o tempo todo, falando. Agora, nesse momento, ela tá falando muito mais português do que ela jamais falou, né? Ela fala norueguês perfeitamente, assim, às vezes falta uma preposição ou outra, normal de criança. A criança não vai falar perfeito, assim, né? Tem 2 anos, vai fazer 3. Mas é o idioma nativo dela, ela fala, tem controle sobre essa língua, que é o norueguês. Ela tem controle, ela entende, ela fala, ela reproduz alguma coisa que ela escuta, ela conta as histórias dela, o que aconteceu na creche, o que aconteceu tá acontecendo no desenho, alguma coisa assim, o que ela quer fazer. Ela fala tudo, transmite tudo em norueguês. Mas ela recebe o português muito bem. E tem palavras específicas que ela só sabe em português. Poucas palavras. Porque são palavras que eu uso mais do que o meu marido usa. E eu vou trabalhar para que, na idade adulta, ela tenha o português como segunda língua. Que ela possa se comunicar perfeitamente, sem dificuldades. Então, esse é o meu objetivo. Por enquanto, é muito cedo para dizer se isso vai acontecer ou não. Mas eu acredito que sim, que vai ser muito... Que não é uma coisa, assim, impossível de acontecer, né? Que é uma coisa que... Eu vou continuar. Eu nunca vou parar de falar português com ela. É, assim, espero. Quero só... O norueguês, ela vai continuar sendo exposta e vai ser, sim, inevitavelmente, a primeira língua dela. Em inglês, ela entende algumas coisas, mas não muito. Então, e também o inglês não é o foco. O inglês eles aprendem muito bem na escola, então a gente não tem que focar de maneira nenhuma no inglês. É só o norueguês e o português mesmo que a gente precisa trabalhar mais, especialmente português. Eu também tenho pessoas que falam que se eu falar norueguês pra ela, ela pode ficar com sotaque de imigrante. É, eu já pensei muito nisso também, mas eu vejo isso como... como eu não falo sempre norueguês, é só uma palavra ou outra. Como ela fala muito norueguês na creche, como ela se comunica muito e ouve muitos outros adultos falando em norueguês, eu sou meio que a minoria, né? Então eu não acredito que ela vá ter sotaque de imigrante. Ela não tem sotaque nenhum brasileiro quando ela fala norueguês, nada. Vou falar norueguês com o pai dela, alguma coisa assim. Ela não vai pegar isso como referência, porque ela sabe que, internamente, a criança sabe que eu sou a referência de português. Tanto é que quando ela tá comigo, ela usa palavras em português. Quando ela tá com o pai dela, ela usa somente o norueguês. Ela não usa nenhuma palavra de português. Eu espero que eu tenha respondido a pergunta e a dúvida de vocês. Muito obrigada por assistir esse vídeo até o final. Um beijo e até o próximo.